Amigos da TV Cidade, o programa Memória Esportiva está hoje com o Adilson Barbosa, o catedrático do esporte, né, Adilson? Coisa do Bonani. É o bordão que sempre usavam lá quando o Adilson era radialista e transmitia as programações do Esporte Clube Taubaté. Bom, o Adilson Taubatiano vai nos contar um pouco da sua vida esportiva desde a sua infância. Esse programa, Adilson, como você sabe, ele é passado pelo canal 3 da NET, né? Aos domingos às 10h30, também pode ser visto pelo YouTube e pelo Facebook TV Cidade Taubaté. Adilson, então, a sua infância foi aonde mesmo? Olha, eu primeiro quero agradecer, Coronel, pelo convite, porque é uma história muito bacana, não a minha história exatamente, mas aqui é uma captação de história para deixar guardado aí, talvez aí para todo sempre, sobre essa passagem da pessoa pelos esportes. Eu me lembro que você entrevistou aqui grandes nomes, o próprio Marta, o amigo Marta, não sei se Crisante, e aí vai, tantos grandes esportistas. Sim. E o Celinho de Ângeles, quantos, Denizar, Zildo Bueno. Zildo Bueno. Então, eu sei, é um programa que até eu confesso que gostaria de fazer mesmo, porque existem histórias que começaram até com meus irmãos. O meu mais velho, o Vavito, que era Álvaro, né? Depois se formou até advogado, tudo, advogou, trabalhava no SESI, então ele tinha a história dele de jogador. O melhor da casa, que eu acho, foi o Tico, o Walter, os dois já são falecidos. Jogava assim na frente e tal, tudo mais. E depois tinha o Guido, meu irmão, mas esse era mais ou menos. E eu tive uma participação também no futebol, eu achei que foi uma participação boa, tive grandes momentos, até jogando coisa. Mas o meu começo, Coronel, meu começo até é interessante. E tem a ver também, porque eu sou militar, participou aqui no batalhão, fui comandante aqui também e tudo mais, e eu me lembro. Começou por ali, eu cheguei a fazer parte, inclusive. Começou, na verdade, bom, primeiro começou na rua lá, aquele jogo de bola de As peladas de rua, que eram deliciosas. Com bola de meia. Bola de meia. Aliás, a minha coluna, eu não tenho feito mais agora, até por falta de inspiração. Mas eu ainda tenho a coluna, ainda tenho, pelo menos tinha, lá no Diário Taubaté, comecei na tribuna e depois, com o tempo, ficou no Diário Taubaté. O nome é Bola de Meia. Olha só. É Bola de Meia. Eu falo, no primeiro artigo que eu fiz, eu me recordo que ficou o nome de Bola de Meia. Eu escrevi sobre a Bola de Meia, como é que era, como é que não era. Contei a história, um negócio interessante. E isso, inclusive, outro dia, sem querer, eu estava lá no museu e falei com a senhora lá que comandava, que ela teve até no meu programa lá também, do Difusora, e estava lá direitinho. A Shirley. Não, aquela senhora mais antiga, não lembro. A Lia Carolina. Tinha uma menina também, que era tipo uma secretária dela. Aí eu olhei e estava lá, guardadinho lá, tá na Bola de Meia, o primeiro artigo lá no coisa. Mas voltando, primeira coisa da gente é aquela brincadeira na rua, tudo mais e tal. Agora, começando assim, participação em time mesmo, não chegou a ser totalmente time, porque a disputa nossa era um contra o outro, por exemplo. Foi o Clemente, o seu Clemente, que era militar também. Então eu joguei lá com do 5º Batalhão ali, né? Ele não, o jogo não era ali no batalhão, campo. Era ali no campinho atrás, o senhor lembra disso? Ao lado do batalhão, tinha um campinho atrás. E a gente jogava lá, eu, o Zinho, o Vando, mais uma garotada, uma turma boa daquela região, participava. E eu me lembro que fizemos lá grandes jogos com o pessoal lá do CTI, por exemplo, né, que tinha um timaço também, o seu Clemente. Com o tempo foi indo, acho que ele acabou parando, se cansando.
E aí, posteriormente, apareceu lá o seu Placidino também, que é militar, que o senhor conhece, seu Placidino. E lá ele formou, então, na época, um time de garotos, né, de jovens, bem jovens mesmo. Naquela época eu devia ter entre 13, 14, 15 anos no máximo, talvez até um pouco menos, 13, não me lembro. E ele formou o time, então nós disputávamos por aquele time, partidas amistosas, e às vezes, não sei se campeonato, não me recordo bem. E foi realmente um momento maravilhoso, espetacular. Na sua adolescência? Adolescência. Minha adolescência foi em times mesmo, era ali. Era o batalhão. O nome do time era o batalhão lá, né? E já tinha o Jacques Félix, né? Já tinha o Jacques Félix. Disputando o campeonato amador da cidade. Sim, né? Até o meu cunhado, o Bibido, que você conheceu bastante. Bibide. Depois de ter jogado no Taubaté, jogado no CTI, jogou bastante tempo lá no Jacques Félix. No Jacques Félix, bastante tempo. É. Foi outro, o Jacques Félix tem um timaço, né? Mas voltando, eu participei lá um bom tempo, jogando lá com vários garotos da minha época. Se não me lembro de fora, eu acho que o Cláudio Tifu também jogava, Cesarinho, aquele pessoal do Cesário, né? O Zé Cesário, A família Cesário, quase todas elas jogaram ali. Um deles, inclusive, foi acho que o Zé Cesário, que foi profissional, se não me falha a memória. Jogou até nos times lá daquela região, lá que vai para Minas Gerais, lá. Enfim, agora não me recordo exatamente o nome. Mas aquele lado lá, né? E era um time bom, garotada boa, tudo e tal. Eu não sei até quando foi aquilo. Não me recordo até quando foi, mas a minha vida inicial, assim, disputando com um time, tendo um técnico para orientar e para treinamento e tudo mais, foi ali que eu realmente comecei mesmo. Então quer dizer que a atividade esportiva era futebol? Futebol. E atividade atlética, assim, pista, corrida, tipo, foi também? Foi. Época de escola? Foi época de ginásio. Ginásio, foi. Eu tive oportunidade. Na verdade, a gente não tinha, assim, uma equipe, não tinha nada. Era o seguinte, tinha, por exemplo, Semana Motel Lobato em Taubaté. Então, os ginásios participavam. E até o Enio, que passou a tomar conta lá e comandar e convidar o pessoal e tudo mais, eu tive a oportunidade de jogar o futebol de salão, não é? Foi um ano, até nesse ano o Marta participou com a gente, Marta Rocha, Marcelo, ela é um abração para o Marta, está aí sempre nos acompanhando, o Marta, e esse ano quem foi campeão foi até o ginásio do estado, nesse ano. Mas nessa oportunidade eu me recordo o seguinte, não, essa já foi a outra, essa foi a primeira. E nós acabamos perdendo lá com Marta e tudo, perdemos pro. Marta não tinha aquele peso naquela época, tudo, estava começando também, era garoto também, perdemos para ele. Aí veio o segundo ano de disputa do Monteiro Lobato, e eu participei no futebol de salão. E no futebol de salão, olha, parece até uma coisa que eu vou dizer para você, meio exagerada. Mas nós fizemos, acho que, dois ou três jogos, porque eram poucos, né? Não eram muitos, só eram os colégios. Nós fomos campeões. Fomos campeões, já não tinha mais o Marta, mas tinha outros, né? Acho que tinha o Frederico, também não estava naquela época, não estava com a gente. Eu acho que ele estava no estado. Enfim, o Frederico estudou, não estava atento também, mas nessa época eu não me recordo. Mas o nosso time era bom, o Reinaldo, o Biba, filho do comandante Gonçalves. O bigode do comandante. Chegou a ser comandante, não, né? Não. Foi capitão. Eu me lembro bem dele. Reinaldo, filho dele, jogava muito bem. Reinaldo, o Biba, estudavam lá. O Décim Pestana, e era um timinho bom. Nós disputamos, fomos campeões, ganhamos, e parece incrível.
Mas eu fiz 7 gols numa partida e mais 3 contra o ginásio do estado. Como nós tínhamos perdido, aquilo para mim foi uma revanche. E ganhamos, fiz 10 gols em praticamente 2 ou 3 jogos. E fomos campeões. E era um timaço lá do pessoal do ginásio do estado lá, né? E tudo bem. Mas além disso, o Enio Pinto que comandava, né? O Enio, um dia aparece lá em casa, eu corria tudo e tal, mas aparece lá em casa. O Enio agora não está morando lá em Ubatuba? Eu acho que não. Não, então, eu acho que não, não sei. Então é outro o Enio. Eu não sei dizer, o Enio Pinto. Ele, há muito tempo que eu não vejo o Enio, ele dá aula, acho que dá aula, ele não dá, um monte de coisa. Mas então, daqui a pouco eu estou lá em casa, aparece o Enio lá atrás de mim. Adeus, adeus, vamos para lá, eu estou precisando de você lá no CTI, que era o Paulo Chique, até que comandava, que era lá do estado, ele comandava tudo lá. Nós estamos disputando várias corridas lá e corridas, e enfim, atletismo. Pô, eu preciso de você. Eu falei, ah, mas não é a minha praia, assim, tudo. Não, mas vamos lá. Fui lá. E eu me lembro, até interessante, coisa da história da gente bacana. O Reinaldo estava participando, correndo. Eu fui lá, a primeira já tinha ido, que foi a de 50 metros, acho que o Garrincha. Garrincha que jogou lá no Infantil do Taubaté, jogou em alguns clubes aí, né? Hoje trabalha lá na, acho que CETESB, se não me engano. Tá. E acho que a primeira ele estava lá. Eu não participei, que não tinha chegado. Mas na outra, que foi de 100 metros, eu já estava lá, corri e ganhei. Ganhei a prova de 100 metros. E depois ficou 50 e 100 metros. Ele ganhou a primeira, eu não estava lá, talvez eu pudesse ter ganho também, porque ele participou da de 100, mas perdeu. Eu consegui ganhar. Tudo na raça. Nunca tinha preparo para isso, nada. Mas sempre era, você era magrinho, tal, era. Lépto, corria bastante, isso me ajudou muito no futebol. E ganhamos. E aí teve um outro lance que essa até hoje eu não consegui entender. Não consigo. Eu disputei também o salto de altura e salto de extensão. Uhum. E eu acabei ganhando um deles. Não sei se foi extensão ou foi altura. Até tinha o Ciro. O Ciro era naquela época do estado. O Ciro de Anjo, irmão do Celinho de Anjo. Sim. Quando eu vi o Ciro, eu falei, ah, não tem jeito, vou disputar com esse cara aí. Olha o tamanho dele, bem mais alto que eu e tal. Resultado, uma delas eu ganhei. Então. Eu ganhei. Gente, sem treinamento, sem coisa nenhuma, coisa de garoto, coisa de garoto. Depois eu vou te falar uma coisa interessante, falar em garoto, vou te contar uma coisa interessante. Bem, teve essa parte bonita, bacana, e com isso, aquela segunda que eu falei, que eu fiz 10 gols e tal, o Vavito, meu irmão, já era sócio no TCC, mas eu não participava. E aí teve os jogos de verão aqui em Taubaté. Jogo de verão. Bacana, muito bem organizado, pelo TCC, veio Corinthians, veio não sei quem, a maioria dos clubes, times daqui, tudo. Vieram, foi muito bacana, principalmente a parte de natação, era sensacional. E nós participamos, a primeira. E nessa ocasião, o Marta jogou com a gente. Jogou Marta, Celinho, Frederico, o Dilso Berbado, que eu acho que já faleceu. Você conheceu o Dilso Berbado? Família Berbado, o Michela também? Não, Michela já do Michela era mais velho que a gente. É. Era mais velho que a gente. Jogou depois com o Marta no Irineu. O Irineu é do nosso tempo, mas não jogou nessa oportunidade, não. É. E nós fomos campeões, né? O que eu falei, nós jogamos contra Monteiro Lobato, se não me engano, acho que era Monteiro Lobato? Não é Monteiro Lobato. Era um ginásio que tinha. O Taubatiano. Não, o Taubatiano, nós fazíamos parte pelo Taubatiano. Jogamos pelo Taubatiano. E o Enio que comandava tudo. Era aquele ginásio que ficava ali na rua do TCC mesmo, do lado esquerdo ali. Tem um ginásio. Depois acabou ali. Não lembro bem. Jogamos e com ele nós ganhamos de 10. Eu fiz 7 gols. Impressionante. E aí, o Deise, o professor Deise, já falecido, o professor Deise, dava aula de educação física. O tio Patinhas? Não sei se é o tio Patinhas, é o Deise, professor Deise. Depois ele foi morar lá para Joinville e tudo. Uhum. E ele, o irmão dele, acho que morava aqui. E ele, na época,
ele viu aquilo lá, aí ia ter esse jogo de verão, não tinha nada a ver comigo. Ele veio e falou, Adilson, eu vi você jogando aí tudo, poxa, você pode participar pra gente aqui no TCC e tudo mais? E eu não era nada no TCC, embora meu irmão já fosse sócio, o Vadir. Daí eu falei assim, não, eu gostaria, lógico, é. Não tem dúvida que eu gostaria, mas não sabia de nada. Ele até estava me colocando lá como um sócio, assim, um sócio participante, sabe? Então me dava direito tudo. E eu fui participando, primeiro, foi a primeira disputa dos Jogos de Verão do TCC, Jogos de Verão, que tinha tudo. Era a Escola do Comércio? Não, não, aí não, aí já não era. Aí era jogo mesmo. Não, sim, com a escola de fora. A escola que tinha ali na Rua de Palmeiras ali, era a Escola do Comércio? Era. Ali era a Escola do Comércio. Sim, aquela era. Não, mas antes da Escola do Comércio, tinha esse ginásio, que eu não consigo me lembrar. Tá. Não é Monteiro Lobato, Monteiro Lobato é lá o do coisa. Mas então, aí ele viu aquilo lá e me convidou e. E até foi bom, porque aí eu comecei a adentrar mais o TCC, embora meu irmão já fosse sócio. Aí teve uma oportunidade de fazer natação lá no TCC? Não, não. Natação não, que não era muito meu forte. Tá. Aliás, tem um detalhe interessante que eu vou contar para você. Naquele um que eu falei que nós fomos campeões e ganhamos, que eu fiz 10 gols e tal. Causa de garoto? É. O Deide, uma hora até quis me tirar, né? Falou pra mim, Adilson, olha, escuta, vou tirar você um pouco, porque eu quero que você participe do basquete. Daí eu virei e falei assim, Deide, se você quiser me tirar, não tem problema nenhum, não, fique tranquilo, faz o que você achar melhor. Eu já estou satisfeitíssimo, já estava lá. Daí ele foi, só que tem uma coisa, eu não sei jogar basquete. Eu não jogo basquete. Não tenho a mínima, basquete, vôlei naquela época. Não tem a mínima noção, então não dá. Daí ele me deixou e resultado ganhamos e tal, fomos campeões, tudo bem. E aí, com esse convite dele do TCC, que ele comandava lá, nós participamos. Aí participou várias pessoas conhecidas. O Marta, que já tinha um nome muito forte, muito bom. Celinho, Frederico Testa, o Dilson Berbari. Lá atrás tinha um tal de japonês que não tinha nada com japonês. Carlos Eduardo, se não me engano, Carlos Eduardo, um cara alto, forte. E eu jogava de ala, naquela época era um quatro. Não era um cinco, não, era um quatro. Quatro, a bola ainda batia naquelas, né? De lado e tudo mais. E aí jogou eu e ele, o goleiro era a gente chamava de Filho de Esperança, que era filho lá de um professor, e tinha um outro que também participava. Era eu, esse rapaz, né? O Celinho, o Frederico Marta. Quem jogava mais, inclusive, com o Marta, não era nem o Celinho, era o Frederico. Frederico participava. Já na segunda vez que nós participamos, que foi no outro ano, aí já tinha feito uma modificação no hoje é futsal, né? Tem a mente de futebol de salão. Aí já ficou mais ali o Celinho jogando, o Dilson Berbari e acho que o Frederico. Enfim, era um time forte e eu jogava com o famoso japonês de novo ali. E o goleiro dessa época, não me lembro se tinha mudado, se já era o Pompeia. O Pompeia, talvez já fosse o Pompeia, não me recordo. O Marta conhece bem essa história, acho que deve ter escrito até no livro dele, ele fala alguma coisa sobre isso. E aí fomos campeões. E depois não, depois ele conseguiu. Mas natação eu não consegui, eu me arrependo de não ter feito alguma coisa na natação. Ciclismo. Ciclismo também não. Agora, a corrida já estava inerente, porque eu sempre fui muito rápido. Fui muito rápido. E aí vai. Agora tem uma historinha até interessante do Placidino. Lá do batalhão que a gente jogava lá, mas naquela época eu não estava jogando. Eu fiquei um ano, coronel, parado por causa de uma lesão nessa vista esquerda minha aqui. Eu fui tudo quanto é médico em Taubaté, ninguém resolveu nada, e eu estava perdendo essa vista, como de fato perdi alguma coisa.
Mas aí eu fui ficando super preocupado e tal, para resumir, meu pai acabou levando, graças a Deus, não sei como é que descobriu, até foi um dia de Nossa Senhora que falou para minha mãe, mãe, eu estou ficando cego, essa vista aqui, estou com problema. Não era só não enxergar, não. Era, doía, queimava, ardia, as lágrimas saíam assim, não de choro, não, lágrimas de... E meu pai acabou resolvendo levar lá para Campinas. Graças a Deus, porque lá era um dos melhores centros de vista, oftalmologia do mundo. E eu ainda tive a grande felicidade de ser atendido pelo doutor Penido Bourlier, o velho, o que deu o nome ao instituto lá, Instituto Penido Bourlier. E ele era um dos médicos mais conceituados do mundo. Não é daqui não, do mundo inteiro. Parece que era ele e um espanhol, que era também muito famoso. E ele me atendeu. Me atendeu juntamente com outros que estavam lá fazendo estágio, aprendendo, enfim, aquilo que acontece na medicina. E olha, cheguei lá, rapaz, impressionante. Os remédios que ele me deu, eu lembro até hoje, hidrocortisona, Rolcel, 1%. Era. Diagnosticou, exatamente. Diagnosticou naquela época, aqueles que manjam, tá? Porque o meu gênio também é oftalmologista, especialidade em glaucoma, lá no SEMA, lá em São Paulo, hospital fortíssimo. E também é preceptor dos residentes, tá. Ele que comanda os residentes. Então, e o nome era assim, uma queratite disiforme, nada mais é do que uma úlcera na córnea. Mais ou menos isso, se eu estiver errado, me perdoe. Mas como é que foi? Você era garoto, né? Era garoto. Como é que foi acontecer, né? Aconteceu. E isso eu fiz um tratamento de, coronel, mais ou menos um ano, mais ou menos, quase. Mas já estava bom, já estava em fase assim, só de mantendo. Aí, uma ocasião aí que vem a história interessante. A garotada do Taubaté jogava lá os meninos. E eu ia lá e assistia eles jogar. Era garoto também, assistia preliminar. No campo do Taubaté. Do Taubaté. Lá no bosque. Praça. Praça Dom e Pamilão. Monsenhor Silva Barros. Silva Barros. Monsenhor Silva Barros. Campo Velho do Esporte Clube. Campo Velho do Taubaté. Então, e aí o brasileiro um dia eu ia mal, por favor, do brasileiro. Porque eu já tinha jogado no time dele lá, mas depois, com esse negócio, parei. Uhum. Aí ele me chega lá um dia em casa e fala, Deus, nós vamos jogar contra lá, não sei se era infantil, júnior, sei lá, do Taubaté. Na preliminar. É, na preliminar. Sempre eles jogavam e eram espetaculares. Eu vi vários jogos. Ganhava de 4, de 5, de 6. Arrasava com o Crisante, Tecinho, Frederico, Mirandinha. Timaço. Era um time muito forte. E eu gostava até, achava lindo, rapaz. Lindo de ir lá e ver aquilo. E eu ia até antes para assistir. Bom. Um dia eu estou lá em casa, já fazia quase um ano que eu fazia tratamento. Graças a Deus eu vim de lá, acho que se eu cheguei com 3, 4, 5, sei lá, voltei com 7, 8 de visão nessa vista. Direita não, graças a Deus não vi nada. Mas ele ainda tomava cuidado, pingava um escolhido para mim na direita. E o que me naquela época me ajudou, muita gente, pois é, mas a cortisona não é muito legal. Pode não ser, mas naquela época foi o que me salvou. Foi a que me salvou. E lembra até do remédio que é essa hidrocortisona. Hoje não, hoje tem outros remédios aí então, que resolve da mesma maneira. E essa doença já é bem mais conhecida do que era na oportunidade. Porque aqui médico nenhum conseguiu. Sim. O que me ajudou um pouquinho mais foi o doutor Sembranelli, que não era nem oftalmologista. Não, era do coração, né? De tudo. Geral. Geral. Bem, um dia me aparece em casa lá o Pracidino me procurando, pediu para falar comigo. Garoto, continuava garoto. Ele chegou e falou assim, Adilson, pô, você já participou com a gente tudo lá agora? E nós vamos fazer um jogo lá contra o infantil, júnior, não me lembro bem, do Taubaté. E eu queria que você fosse lá para participar com a gente, dar uma força também, tudo e tal. E eu lembro que eu falei uma frase até hoje, eu não esqueço. Seu Brasileiro, eu estou um ano sem jogar bola. Parei, não joguei com problema da vista e tal. Hoje tudo bem, estou mais tranquilo. Mas é o seguinte, eu estou um ano. Ele virou, só falou essa frase. Você é garoto. Garoto não precisa disso.
Não interessa se está um ano, dois anos. Você entra, vai jogar e acabou e tal. É. Bom, coronel. Jogavam de chuteira? Não, né? Não, naquela época eu acho que era até descalço. É. Então com aquela coisa que a gente colocava no pé ali, tem um nome. A conga. Chute. Não era nem chuteira nem nada. Era uma coisa que você colocava, era bom que até ajudava. Segurava um pouco aqui essa parte do tornozelo, enfim. Mas não era todo mundo. E alguns jogavam descalço mesmo. E resultado, acabei indo, quando não conhecia, quando cheguei lá eu vi o time, daí eu vi alguns conhecidos, como por exemplo, Cláudio Tefu estava lá, Reinaldo, filho do coronel, do bigode, estava o Gonçalves, estava o Reinaldo Gonçalves, falecido até já, o Biba estava lá, e outro, inclusive, até uma coisa interessante, o senhor, não sei se ele passou por aqui, mas um que estava chegando em Taubaté, porque o pai dele veio ser diretor ali do Dom Pereira, onde eu estudei. Estudei ali, me formei ali. Chegou 21 aqui. Quando eu vejo, o 21 ia jogar pra gente lá. Aí tem um tal de Purunga lá, esse eu não conhecia, nunca mais vi na vida. O Toninho Orelha aqui. Toninho Orelha ali do trabalhava no SESI. Acho que se aposentou no SESI e tinha uns irmãos dele lá, aqueles irmãos também que jogavam bola, que era muito bom, volante, joguei com ele em outros times. Bom, resultado, vamos jogar. Quando eu olho assim, o time dele sabia que era bom. E eu olho o nosso time e falo, olha, eu conheço alguns, eu sei que é bom, Reinaldo é bom, Cláudio Tifu é bom, Cesarinho é bom, tinha alguns. Mas o resto não tinha noção. Bom, vamos lá. Acho que 2-3 minutos de jogo, rapaz, eu lembro até a linha dele. A linha dele era Garrincha, Canizante, Lardinho, acho que o Frederico e o Perruchinho. Lembra do Perruchinho? Morreu uns tempos atrás. Djalma. É. Djalma, Perruchinho. É. Resultado, 5 minutos, o Perruchinho já deu um drible lá no Cesarinho, jogando de ala direito do Cesarinho. Zé Cesário. Cruzou a bola, fez o gol. Ah, quando eu vi aquilo, eu falei, ah, meu Deus do céu, isso aqui nós estamos perdidos, vamos tomar um saco aqui, né? Mas tudo bem. E aí foi, o jogo foi prosseguindo, o nosso time foi granando. A defesa, eu notei que era uma defesa bem forte, os caras fortes, o Purunga era um cara forte, o 21 era um Luiz cara Carlos, forte. Luiz Carlos, né? 21? Luiz Carlos. Acho que parece que é. Luiz Carlos, 21. Não lembro, muito amigo meu, hoje mora lá, para aquela região lá de Mato Grosso e tudo mais. E eles vieram morar pra cá, a irmã dele, acho que casou por aqui, e o pai dele era o diretor aí, mas já tinha saído, eu tinha saído. Resultado, o Tony Orelha joga uma bola no meio campo pra mim lá, ele me coloca uma bola na frente da área, eu toco na bola, faço o gol, empatamos o jogo, 1-1. 1-1. Aí, dali a pouco, o jogo prossegue ainda no primeiro tempo, Brasil Natalino apitando o jogo. Que também era militar. Naquela época, não sei se ele era militar, ele trabalhava com um negócio de pintura, né? Mas estava lá pitando o jogo. Aí me colocam a bola no nosso campo ainda, então não tinha impedimento nem nada. Eu peguei a bola, corri, o Dezinho atrás de mim, o zagueiro atrás e tal, o goleiro saiu, um tal de Guido lá, que era lá de Jambeiro, eu, pumba, 2-1 para nós. E segundo tempo, eu ainda perdi uns gols lá e tudo mais. Bom, ganhando, poxa, a torcida ficou abobalhada, eu não perdia para ninguém, aí vem o batalhão aqui, ganha, seu Prasidino. Aí, tudo bem, morreu ali. Chega no meio de semana, lá que comandava o Taubaté, o Paulo Boala, que é o olheiro, nossa, um cara nesse aspecto muito fantástico e tal. Foi lá, ele conhecia bem meu pai, porque meu pai era comerciante, ia lá e assistia os treinos do Taubaté e os jogos também, não perdi. E ele foi lá em casa, né? E falou com meu pai, porque queria que eu fosse lá jogar no infantil Taubaté. Bom, para resumir, no outro domingo, estavam lá jogando nesse mesmo time do Taubaté. Eu, que fui jogar de centroavante, porque aquele lá eu joguei de centroavante também. O Cesarinho e o Cláudio Tifo. E ele ainda faltou de levar o Toninho, a Orelha, que foi o melhor jogador
naquela partida, para mim, foi o melhor jogador do nosso time, o Toninho Orelha. E aí fomos para lá. Fomos para lá e aí ficou de massa. Aí a linha ficou o Crisante, aliás, ficou o Garrincha, Crisante, eu, o Lardinho, que já era centroavante, passou a jogar de ponta de lança, que existia naquela época, que a gente falava, e o Perrucci. E aí foi. Pô, olha, eu vou ser sincero. Eu devo ter jogado uns 2 anos lá, mais ou menos. Nunca perdi um jogo. Olha só. Eu nunca perdi um jogo com essa garotada do Taubaté. Uhum. E aí, eu e o Crisante costumamos chamar de... Eu, Crisante. Crisante é, nossa, é uma coisa linda. Nossa, eu ficava encantado de ver o Crisante jogar no meio campo e tal. E fazia gol também. Fazia gol. O Oswaldo, Crisante. Oswaldo, Crisante. Oswaldo. Oswaldo, Crisante. É, ele foi profissional. Foi. Pô, depois foi morar, inclusive, lá em Bauru, né? Tudo, é, no, trabalhava no Banco do Estado lá. E, mas eu via aquilo, aquele jeito dele jogar, e quando via, ele estava jogando bola para mim, eu fazendo gol e tal. Então a gente, ele que até colocou no livro dele, que o Tom chama que era o time dos sonhos. Era verdade, não. Foi do sonho, porque era uma garotada que eu não me lembro ter perdido um jogo com aquela menina. Aquela formação. Depois, para completar, só para encerrar essa participação, eu me lembro que chegou depois ainda o Bosquinho. Lembra do Bosquinho? Lembro. Que era volante, ele não era ponta. O Bosquinho é irmão do João Piludo. Isso aí, mesmo, né? Irmão do João Piludo. Mas ele chegou e ele jogava de volante. Era um monstro para jogar de volante. Eu lembro que depois, com o tempo, ele passou a jogar de ponta e tal, nos times amadores aqui. Mas eu me lembro muito bem dele. Aí o nosso time ficou um time fortíssimo. Paula Boala, tá? E depois chegou numa época que acabou, começou a crescer, passou e tal. E eu, depois, na minha vida, eu cheguei a jogar no Taubaté, já no amador do Taubaté. É, com alguns, um deles, o Celeste. Aliás, quero mandar um beijão lá pro Celeste. Grande abraço, porque ele tá lá em recuperação. Ah, da Estiva. Da Estiva, tá precisando de apoio. Deixa eu aproveitar, Coronel, até solicitar. Crisante está ajudando, Pedro Luiz está ajudando, aqui o André também, que a gente pediu para dar uma força, o André tem programa todo dia, o Pedro lá está ajudando, até no Face também, Pedro Luiz, e vários dando uma mão, e o pessoal da Sete hoje, lá o Nicolini, lá do Taubaté também, bom, tem várias pessoas, lá o pessoal lá da Estiva, que ficou sabendo tudo, está ajudando. Ele está, coitado, está bem doentinho, está com problema de câncer na cabeça, no cérebro e tal. E tá. Inclusive tem um remédio, tem, remédio não. Não é remédio, eu não tenho agora para falar, mas eu posso depois informar. Tem uma dieta que ele tá tomando e que a gente está procurando ajudar para levar, porque fica meio carinho para a família lá. Então a filha dele pediu. Eu comecei com esse apoio, porque eu tinha o problema de conhecer o Celeste. Ele foi meu técnico no Taubaté, só não fui profissional no Taubaté. Profissional não cheguei a ser. Mas o Cesarinho foi, Cláudio foi, Crisante foi, todos eles foram. Eu não cheguei a ser. Mas aí eu joguei no Taubaté, lá com o próprio Celeste. Joguei depois no Mateco, que ele começou. Mateco era daquela firma de material de construção ali. Né? É, pegou o nome de Mateco. No São Paulinho eu joguei com o Celeste também. E aí vai, e depois joguei vários times. Agora o forte meu foi jogar no Lusitano. Lusitano. No Lusitano. Porque o Lusitano era garoto. Então eu não tinha condição de jogar no time titular. Aí foi crescendo, aí vários que jogavam assim no Lusitano, mas na garotada, que era o Vando, era o Zinho, eu jogava, meu irmão Guido. É, aí nós passamos a jogar também no time titular lá do Lusitano. O Lusitano era um time ali da Santa Luzia. Da Santa Luzia. Jabuticabeira. Meus irmãos que praticamente, eu não vou dizer bem que eles que fundaram, mas foram cabeça, o Tico principalmente. O Tico principalmente. E aí formaram aquele time ali, reunia ali o pessoal da Santa Luzia, reunia ali a Jabuticabeiras. Então jogava o Tico, jogava o Vavito, o Paulo Bispo. Tem história maravilhosa,
pena que o Paulo Bispo ultimamente não a gente não consegue muito mais falar com ele, e ele também anda meio aguentado, mas está por lá, está sempre na pracinha da Santa Luzia, não sei como é que está no momento. E o Paulo Bispo é um monstro também, um jogador extraordinário. Foram campeões pelo Lusitano. O Vavito, meu irmão, o Tico, meu irmão, o Paulo Bispo, o Zinho, o Vando, o goleiro era o João Bento, inclusive advogado. João Bento Campos. É, advogado. João Bento, goleiro. O Willy Vinícius chegou a jogar no Lusitano. E depois eu joguei uma época no Lusitano, e até contra o Batalhão. Cheguei a jogar e tudo, até fiz o primeiro gol, para variar. Tinha que era forte, o Bibido estava jogando. Sabatinho tem um timaço, o Batalhão tem um timaço, né? Aquela turma lá da frente, lá, não me lembro bem o nome deles, assim. O Máximo, jogava ali de hoje teria um tipo de um volante ali, era meio tipo clássico, jogava bem o Máximo. Tinha aquele ponta direita lá, era bem raçudo, não me recordo o nome, agora são tantos, né? Tinha um centroavante que de vez em quando vinha e jogava. Era um time forte, disputava o futebol amador do Taubaté, né? E nós, garotada, jogava naquele campo lá, do Batalhão. É. Boas lembranças e tal. E só para dar uma... Eu joguei no Celeste, vários jogos. O Celeste foi um cara maravilhoso, então peço que o pessoal lembre do Celeste, ele está na estiva. Mora para lá, todo mundo sabe o local da casa dele lá, porque é super conhecido. Nós já tivemos oportunidade, isso faz já uns 6, 7 anos atrás, de entrevistar o Celeste lá na residência dele. Sei, enquanto sei. Já era doente? Não, naquela época a esposa, Dona Maria, ainda estava com ele. Então nós fizemos um programa também de memórias com o Celeste. Sabe? Ele esteve comigo no meu programa também, mas lá naquele outro... Tá. Na outra TV lá, no outro estúdio lá, ele esteve lá, conversou bastante, porque a gente tem muito, assim, aonde ele ia, ele me puxava. Adeus, vamos lá e tal. Inclusive essa do Taubaté, eu estava bem lá no Taubaté, gostava de jogar até lá, jogava as preliminares. Mas ele falou, eu preciso de você, vamos lá para São Paulinho. Aí fui eu e mais um cara lá, vamos para ajudar mesmo. São Paulinho, Lusitano, isso. Você passou por muitos times... que hoje em dia não existem mais. Não existem mais. Tem uma de garoto interessante. É, então vamos lá. Uma de garoto interessante. Flamenguinho. Flamenguinho. Joguei Flamenguinho também. Fiz parte do grande Flamengo. Tinha um time Flamenguinho também, tinha uma garotada muito boa, muito boa. Mas esse já não... Acho que não era o Celeste, era um senhor já que... Era até meio massagista e tudo mais. O Celeste também, acho que estava no meio. O Celeste estava sempre no meio. E até teve um incrível. Teve uma partida lá na preliminar, lá em Pindamonhangaba, que jogava com o profissional o time lá, o time principal. Jogava com o profissional. E teve uma preliminar. E nós fomos lá e participamos das preliminares. Você não acredita. Nós ganhamos de 3 a 0. O Mirandinha também jogava, Miranda jogava também. Quando era o Ferroviário? Era a Ferroviária de Pinda. Era a Ferroviária de Pinda. Jogava, disputava Ferroviária, disputava, acho que disputou o Taubaté também. Jogava com o CTI, CTI naquela época também e tal. Mas foi interessante que nós jogamos na preliminar, nós ganhamos de 3 a 0, eu fiz os 3 gols. Mas era gozado que eu fiz o primeiro gol. Aí tiraram o zagueiro. Aí eu fiz o segundo gol, tiraram o zagueiro. Fiz o terceiro, tiraram o zagueiro. Eu falei, pô, mas peraí. Ninguém segura. Ninguém segura. Fiz os 3 gols, ganhamos de 3 a 0. Deu um show naquele dia. Mas tinha uma turma boa. Eu não me lembro de todo. E era aqui um time, acho que era o Flamenguinho. Que era comandada, que ele que gostava, lembra do tal de Pato, que vendia bala, vendia não sei o que e tal? Era ali perto da Santa Terezinha, perto do Dois Bruses, era mais ou menos dali. E a gente jogava, e esse foi um jogo que a gente fez lá,
e acabamos derrotando eles lá. E o campo que vocês usavam? Não, eles não tinham nem campo. A gente já fazia o seguinte, ia jogar com quem tinha campo. Mas já eram uns garotos meio grandes já naquela época. Já tava... Você serviu exército? Não servi. Não servi, né? Eu na verdade, eu não servia, mas eu me inscrevia para fazer exame uma época lá na como é que chama? Na aeronáutica? Sim. Na aeronáutica. E lá eu acabei fazendo, teoricamente, serviço militar? Serviço militar pela... Mas não cheguei a fazer nada, não, nós fomos dispensados. Ah, foi dispensado. A nossa classe foi dispensada por excesso. Eu tenho até hoje tudo direitinho, foi lá na aeronáutica que eu tinha. São José dos Campos? Não, tá lá em Guará. Ah, em Guará. Tá. Fizemos em Guará. Eu até... Mas não deu, não passei não, não consegui. Acho que não me preparei como deveria, porque lá não é fácil também, o senhor sabe, é difícil isso. E... Aí o Adilson, já na fase adulta, continuou participando de alguma atividade esportiva? Não, continuei. Aí foi uma época que eu joguei aí... Mas eu tive uma época fora também. Teve uma época que eu fiquei meio sumido e tal, até, então eu perdi coisa, acho que uns 2 anos ou mais, que eu morei em Ourinhos. Eu trabalhava na White Martins e eu fui para lá com o chefe de vendas. Tava lá em carreira e tal, não sei o quê. Né? Depois eu acabei vindo, voltando para trabalhar como chefe de vendas, me tornei gerente aqui. E depois fui para São Paulo. Fui para São Paulo. Até sair da White. Mas, então, e lá, eu fui para lá, já era casado, tudo, já tinha filho, tinha um filho só, o Paulo Roberto. E lá eu jogava, tinha um timinho lá da White Martins, que foi formado, e eu participava lá na cidade e tal. Conheci muita gente. Teve um que jogou no Taubaté aqui, como é o nome dele, meu Deus? Tem hora que dá um branco na cabeça da gente, não lembra? E ele era de lá, mas não conhecia. Conheci não, mas ele era de lá. Então eu joguei lá, mas era sempre aqueles jogos assim, de sábado, que não era amistoso, né? Era amistoso, porque eu não podia também disputar, sabe por quê? Eu, minha mulher, meu filho lá, não ia ficar também, poxa, já trabalhava a semana inteira. Chega no domingo, ainda vou. Pô, aí não, então eu não jogava. Mas eu fui convidado para alguns times de lá para jogar. Porque eu jogava nesse time da White e a gente ia bem, fazia gols, fazia isso, fazia aquilo. E, enfim, a coisa corria. Mas lá não, mas teve vários. Mas aí Ronaldo Moya. Ah, Ronaldo Moya. Que é de lá de Ourinho, mas eu não peguei. Ele, aquele outro colega dele, que jogaram no Taubaté. Um deles foi até para Santos e o Ronaldo foi para o Vasco também. Chegou aí para o Vasco. Eles eram do Ourinhos, por isso que eu estou fazendo essa ligação com o Ourinhos. Mas eu fiquei lá uns dois anos e meio e tudo mais. Aí me convidaram para voltar para trabalhar como chefe de venda, né? Foi quando eu voltei. Aí quando eu voltei a jogar no time do Lusitano, que o meu irmão mandava. E teve uma época muito boa, também, que já a época de idade, já de veterano. Veterano. Que eu fui umas 3-4 vezes campeão pelo Taubaté. Com o Celeste, depois foi com aquele senhor lá que tem um. Como é o nome dele, meu Deus? Não vem a cabeça também. Que tem uma fazenda, você deve, talvez até. Tem uma fazenda naquela estrada que vai para Pindamonhangaba, você entra à direita ali e tá, tal, ele mora ali. Até faleceu a esposa dele uns tempos atrás. Agora tá me fugindo. Joguei junto com pessoas extraordinárias, nossa, maravilha, já falecidos, que jogaram pelo Taubaté, inclusive, também, que participaram, e, enfim, não me vem à cabeça o nome de muitos aqui, mas a gente teve uma coisa. E teve um lance interessante. Eu estou contando coisas da vida interessantes. Eu jogava pelo Taubaté, e esse camarada aí, que era o comandava lá, todo ano convidava a gente e tudo mais. É a mesma coisa, eu tive uma lesão, fiquei parado vários jogos, e não pude jogar. Aí quando chegou lá numa final, me aparece ele lá em casa atrás de mim lá. Adeus, não vamos ter uma final, poxa, eu preciso que você vá jogar. Eu falei, mas eu tô meio parado aí, eu tive aquela contusão lá.
parei, já faz acho que uns 2, 3 meses que eu não jogo. Uhum. E ele falou assim, ah não, mas eu preciso de você, e você vai lá, fica no banco então. Disputando pelo... Disputando o campeonato veterano aqui em Taubaté, pelo Taubaté. Pelo Taubaté. Pelo Esporte Clube Taubaté. Fiz várias. Inclusive até um dos últimos que eu participei, foi até junto com o velho Taino. E fomos campeões também. E aí, vai lá e eu fui. Fui eu, fui o Carandino, que era da mecânica pesada. Tem o Laudirley, lá do restaurante. Gadioli. Gadioli, Dirley. Eu, ele e esse outro ficamos até no banco. Que eu falei pra ele, ó, parado, pô. Não, então você vai lá, você fica no banco e se eu precisar, eu utilizo, se não utilizo. Mas, pelo amor de Deus, foi lá. Resultado, nosso time estava perdendo 1-0, de macho dele, Denizar, não sei quem, Pepepe, estavam ganhando de 1-0. Aí ele pega e coloca, eu e o Ariovaldo. Entramos para jogar, não sei se o Dirley entrou, acho que o Dirley depois, deve ter entrado depois. Entramos, rapaz, eu tinha muita velocidade, corria bastante, driblava bem, essa parte eu tinha facilidade. E aí, num lance lá, pô, o Espigão, mas não o velho Espigão, o irmão dele, pô, dou uma entrada lá na área, ele dá uma derrubada e me deu uma lá. Não, minto, o goleiro saiu e trombou ele, eu e o goleiro. Pênalti, claro, poxa. E o árbitro, pá, foi lá e deu. Mas ele até pensou que eu tinha fingido nada, eu caía, eu não conseguia puxar o ar não vinha, cara. Eu, nossa senhora, sei o que aconteceu, eu fiquei preocupado, porque foi uma pressão, um sanduíche. Um choque, um sanduíche. Mas daí, tudo bem, foi lá o coisa e bateu, o Piolinho. O Piolinho e o Jordan, foi o Jordan que bateu o pênalti. Dois irmãos jogavam muito. Nossa, uma maravilha. Jogaram Nova Terra, tudo. Duas feras. Eu joguei com grandes feras. Grandes feras. E aí ele fez o gol. Nós empatamos. Aí eu comecei a partir para cima, porque eu estava descansado. Eu corria bem e tal. E foi pá, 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 mas acabou terminando. E nós fomos para os pênaltis. E eu, Antônio, lembra do Antônio Carlos, que lá do CTI, tudo, um paizinho meio bom de bola, marvado. Jogava para ele, o Denizar também. Aí eu bati o pênalti também, tive a oportunidade de marcar, sorte, porque eu tentei parar, dava até pênalti. Ganhamos, fomos campeões. Campeões de veteranos aí e tudo mais. Aí até o Marcon, aquele que estava lá era o. Acho que era Marcon mesmo. Família Marçom, né? Marçom! O Marçom que cuidava do time. Tá. Ele que foi lá atrás de mim lá e falou. Mas agora o Marcon, que era até do Taubaté, participou muito tempo do Taubaté, jogava também de zagueiro, todo dia, jogou nesse dia. Depois, passado o dia, encontrou comigo e falei, adeus, mas pera um pouco, cara, eu sei que você tá sem jogar. Mas você vai lá para jogar no último jogo só para tirar o nosso título. Poxa vida, hein? Só para tirar o nosso título. E o time dele era forte. Era forte, um time massa, o time dele. Não me lembro bem. O Denizar não me lembro bem. O Antônio Carlos eu me lembro bem. Que era lá da Vila CTI lá e tal. Então são histórias que vêm à cabeça da gente, que a gente se recorda gostosas, né? Boa. E aí... E veterano era uma faixa para que idade mesmo? Era, acho que negócio, acho que 45, por 50, por aí. Aí tem um negócio que é interessante que eu vou te contar, essa parinha, viu, gente? É só para dar risada. Teve uma lá que passava o ano, todo ano ele me convidava. Eu ia lá, participava, tudo. Era sempre titular, mas não tinha problema. Aliás, falando de titular, teve um jogo que o Marçom me colocou no banco, e era contra o Palmeiras. Contra o Palmeiras. Os veteranos dos Palmeiras. Do Palmeiras. Olha só. Palmeiras não é daqui, não. Palmeiras. É. Ceará Esportivo Palmeiras. E ele me colocou no banco, né? Ah, tá bom, tudo bem. Não esquentava de cabeça, não. Dali a pouco, eu vi o treino dando uma dura dele. Escuta! Você vai deixar o Adilson no banco? É. Pô, não tem cabimento, cara. Quem, pode colocar.
O Otávio foi lá e impôs. Impôs. Ele quando nós perdemos, era um time do Palmeiras, nossa, só jogava aquela categoria. Só aqueles caras muito bons. E quem me marcou, joguei até ali na ponta, né? Quem marcou era um cara que foi centroavante de São Paulo há muito tempo, mas estava na época no Palmeiras, jogou com a gente. E aqui tinha lá, se não me engano, o Ademir jogou aqui. O Ademir da Guia? Ademir da Guia. Não, tem mais do Palmeiras. Uhum. Nós perdemos, acho que eles ganharam de 3, 4 a 1, mas não foi bem só por causa do velho dele, não. É que tinha lá um carinha novo, mais novo e tal, que participou, e aí não tem jeito, desequilibrou, pô. Desequilibrou o nosso time. O nosso time era só da turma mesmo, né? Depois teve lá um churrasco, tudo, foi muito bacana e tal. Esse jogo foi aqui no campo? Foi no campo Taubaté. No campo Taubaté. Depois teve lá um belo de um churrasco, foi bacana tudo. E depois do outro lance gozado, vou contar, até eu rio porque é gozado. Toda vez vinha lá o Marçom e me convidava. Adeus, você vai escrever para nós? Não, eu vou, tudo bem, eu estou aqui, estou me divertindo, se é de futebol, tudo bem, para encerrar a carreira. E tudo bem. Aí chegou um ano lá e não me mudou. E tudo bem, fiquei na minha. Mas eu ia para quê? Para qual time que eu ia? Não, eu não ia porque também não estava querendo ir mais. Mas esperava que ele convidasse. Não me convidou. Eu não sei com quantos anos tá. Você falou de idade, daí eu não sei se é. A gente estava aqui na base dos 50, 50 e pouco e tal. Aí ele. Um dia encontrei eu, ele estava até assistindo o jogo lá no Taubaté. E eu também estava lá, jogo de profissional, né? Aí ele chegou, falou, Marção, o que aconteceu que esse ano você não me convidou? Aí ele ficou meio sem jeito, falou, Adilson, eu estava guardando você pro de 60. Eu falei, porra, pelo amor de Deus, mas que me guardar pro 60, cara? É gozação, né? Aquelas brincadeiras. Daí nessa eu não participei mais, e daí depois também eu fui... Comecei a parar e tal, parei um pouco cedo. E joguei muito, joguei bastante pelo time da White Martins, que a gente montou lá, o Zeninho jogava com a gente lá. Aqui em Taubaté. Aqui em Taubaté. E naquela época eu acho que até era gerente aqui na White. E outros times mais que a gente participou assim, mas mais assim na base de divertimento. O Adilson foi, por muitos anos, comentarista. Foi. Dos jogos. Mais de 30 anos. Mais de 30 anos. Uns 30 anos, vamos dizer, 30 anos. Desde a época do Romão Pereira? Não, não. O Romão era o nosso, adorava ouvir o Romão. O Romão, aquela equipe dele, foi uma das grandes equipes da difusora, eu acho, com todo o respeito, tudo, eu acho que aquela equipe foi uma das melhores equipes da difusora, que era o Rodinha, Moacir Roque, que mora lá em Tremembé, tá vivo ainda? É. Acho que tá. Moacir Roque, Romão Pereira, já falecido. Belíssima voz, um cara assim de categoria, pausado. Eu podia ser um pouquinho água com açúcar, porque naquela época era mais ou menos assim mesmo, os comentaristas. Mas espetacular, eu era fã, gostava de ver. E um dos repórteres era o Fausto Garcês, um deles. Depois foram aparecendo outros e tal, mas eu me lembro nessa equipe, o Fausto Garcês, que chegou inclusive a entrevistar o Pelé. Aqui, entrevistou o Pelé aqui em Taubaté e tal. Então, essas coisas a gente vai... Santos Cursino veio depois, né? Ah, o Santos Cursino... Veio depois. Não, não, não. O Santos Cursino é da minha época. Aliás, ele é antes de mim, de futebol e de rádio. Também adorava ele. Era um locutor. Meus filhos, tudo, quando nasci, eu falava pra ele, me noticiava aquela voz linda dele. Amigão, eu aprendi muito... Aprendi muito o rádio. O rádio, coronel, o rádio, eu comecei sem querer, essa que é a grande verdade, porque eu nunca pensei em fazer nem jornalismo, nem rádio, radialista, televisão, nada, nada. Nunca passou pela minha cabeça. A minha cabeça que passava naquela época era ser médico. Não deu. Lamentavelmente, meu pai tinha 12 filhos, não foi possível. Até quase que eu fui para o Rio uma vez com o Paulinho Pereira, o grande amigo Paulinho Pereira. Mas não deu certo. E depois também, naquela época, eu já estava namorando minha atual esposa, tudo, era só namoro, mas estava ali. E acabei não podendo ir fazer medicina. Não reclamo, não.
não reclamo e não, até agradeço a Deus, sabe por quê? Hoje eu tenho a minha filha que é médica, uma baita de uma médica, não é porque é filha não. Ela mora lá em São Caetano, médica de Mauá, da prefeitura, tudo concursada, de São Caetano. Dá aula em duas faculdades lá e tal. O meu genro, ele é médico oftalmo, e os meus dois netos lá, o neto e a neta, ele está no quinto ano, está até agora lá no Emílio Ribas, sim, fazendo participação nessa época agora do vírus. E a minha neta passou aqui em Taubaté também, mas está lá junto com ele lá em Santos, está no Luzias, ela foi para o segundo ano. Então eu não posso reclamar não, olha não. Que maravilha. É, é assim, então você iniciou assim por um acaso no rádio? Ah, o rádio foi um... Eu é o seguinte, eu formei advogado, advocacia, gosto de advocacia, mas não tive muitas possibilidades de desenvolver. Porque eu sempre trabalhei fora, ou na firma, ou como autônomo e tudo mais. Mas uma ocasião, o doutor Orlando Prado, amigo meu também, eu era gerente da Delfim, ele me convidou para fazer uma parceria com ele da advocacia, e aí montamos um escritório, e eu tinha vontade, porque eu queria desenvolver um pouco a advocacia. Porque até então, pô, eu saí da faculdade e como eu trabalhava em outras coisas, área de venda tudo, eu não podia desenvolver. Uhum. E eu gostava também da advocacia. Ele me convidou e nós montamos um escritório ali, ali naquela Praça do Rosário, mas seguindo como se vai lá para o banco, aquela rua, do lado esquerdo, uma casinha, nós alugamos e ali nós montamos um. Ele praticamente montou e eu, lógico, ajudava tudo, naquela época colaborava, ajudava a pagar aluguel e... Eu levei várias ações para ele, inclusive tem até uma história interessante, que eu cheguei a fazer uma, naquela ocasião, que ele assim, ele jogava para mim e dizia, eu era dativo. Então você praticamente naquela época não ganhava nada e o juiz mandava para você. E você tinha que resolver, tinha que fazer o trabalho. E eu falava para ele, então ele me orientava, me dava os livros, orientava e tudo mais, eu fazia. Fiz várias. E uma delas foi uma investigação de paternidade. Sim. Que naquela época não tinha DNA, não tinha nada. Era o que que era? Era mais a parecença ou era também o testemunho. Uhum. Não o testemunho de ato, que não era o caso, mas eu digo o testemunho de alguma coisa que aconteceu. E nós acabamos conseguindo provar que o indivíduo lá era o pai mesmo. Foram umas cenas lá interessantes, são detalhes e tal. E eu fiquei ali. Uma ocasião, eu fui lá para terminar fazer alguma coisa, um processo lá. Fui de manhã, um sábado de manhã, lá. Fui lá, quando cheguei lá, encontro na porta, sabe quem? Olha que coisa gostosa. Getúlio Mendes, o Léris Martins, e o Davi Oering, que era o gerente da Cacique. E a Cacique era ali naquela época. Enquanto os três parados ali na porta, ali, atrapalhando a minha entrada ali. Eu cheguei, quando cheguei, o Getúlio me conhecia um pouquinho também disso, porque eu dava uma força lá na Santa Luzia, às vezes lá nas festinhas eu organizava, então era um público releixo lá, ajudava. Ia na Cacique, dava o resultado, na difusora, e vai. E o Getúlio já me conhecia por causa dele. Chegou lá, quando ele veio, falou, tá aqui a solução, tá aqui a solução. Daí o Samir, naquela época, era o repórter dele, estava brigado lá com ele, alguma coisa, e ele estava sem repórter. Aí na hora chegou, aí começa, o Léo já me conhecia, o Getúlio também, e o Davi também, que era meu cliente da Delfim. Uhum. O Davi Oringa era cliente lá no Delfim. Aí me atormentaram, olha, para resumir, me atormentaram tanto para ir lá fazer o papel de repórter. Era um jogo, Taubaté e Brasília, no domingo de manhã. Me atormentaram tanto que eu peguei e falei, olha, eu não quero isso, estou dizendo que não quero e não vou. Agora, tudo bem, para esse jogo, eu vou lá e tudo bem. Se tiver alguém que possa fazer, pode esquecer de mim. Falei assim, não, fique livre de tal, vocês estão me convidando, mas... Fique livre, pega a pessoa e tudo mais. Fui lá. Com medo danado, preocupado. E não tinha ninguém. Tinha ninguém lá que pudesse fazer, tudo mais. Aí tá, o Getúlio narrou, o Led foi o
comentarista e eu fui repórter. Olha, vou te contar, foi a primeira vez. Eu penei para chuchu porque você não sabe direito como é que é, tem preocupação de ouvir, preocupação de coisa e tal. Fiz o jogo. Fiz. Eu acho que não fui bem, não, mas também não fui pessimamente. Eu já tinha um pouquinho de jeito de falar no rádio e tal. E fiz. Para mim, acabou ali. Chega no meio de semana, me vai o Davi lá na... Eu Davi, meu cliente. Lá na Delphi, fala, Deus, olha, eu vim te avisar que domingo é lá em São José dos Campos e tal. Eu falei, Davi, não. Falei, Davi, pelo amor de Deus, Davi, eu... Não teve jeito de sair mais. Não teve. Agora ficou durante 30... Não, mas só a história, só para completar essa história interessante, foi de São José dos Campos. Só que lá foi outra equipe, não foi o Getúlio nem o... Foi o narrador que era lá de Jacareí e um comentarista daqui de Pindamonhangaba. Tem um nome lá interessante, não me lembro. Lá. Não, Paulinho. Não era. Esse é mais novo, era um cara mais antigo. É. Era um cara, eu lembrava o nome dele agora, fugiu. A gente não consegue lembrar porque é muita gente. Sim. Bom, resultado. Fui lá, fiz o jogo, já ir um pouquinho mais tranquilo e tal. Lá, esse jogo do, acho que do Taubaté e São José, fiz o jogo e depois do jogo nós fomos lá num bar lá, tomar uma cervejinha, alguma coisa, para quebrar o estresse lá. Daí o Faria Filho, o nome do cara. Uhum. Bom narrador. Aquela região lá de São José, de Jacareí, dava boas pessoas de rádio. E aí ele tomando lá e falou, Deus, por acaso você tem alguma coisa, algum problema assim no, de ouvido, de audição e tal, não sei o quê? Não, não tem, por quê? Ah, eu perguntava, você tinha hora que eu perguntava para você, não respondia. Aí eu virei para ele, tem uma série, eu não respondia de medo, sabe por quê? Eu não sabia direito o que eu ia responder, cara. Então, eu ficava naquela linha, deu problema. Deu problema na linha. Deu problema na linha e tal. E dali em diante foi embora. Foi embora. Comecei a minha vida de radialista, aí fui gostando, que é uma tremenda uma cachaça. E nessa brincadeira, vou te falar, foram nessa parte, comentarista titular da difusora. Eu vou falar, Ricardo, antigamente eu era menino, né? Depois os meninos sumiram, e eu era Marcelo, depois o Ricardo. E eu falei, Ricardo, arruma mais gente para me ajudar, eu vou parar, cara, não aguento, só eu aí, então... Pô, tem a família, tem tudo. E uma vez ele vai até o Denizar lá para ser, mas ele. Até eu falei para ele, pô, tá aí, coloca o Denizar aí também, tudo. Ele falou, não, o Denizar, eu. Naquela época ele falou, não, a gente contratou mais para fazer o futebol amador, que tinha a equipe lá do futebol amador. Eu falei, mas pô, coloca o camarada, senão ele e o outro aí, porque não dá. Resultado, durante todos esses anos eu fui o comentarista titular da difusora. E a história do catedrático é o Bonani. É. Bonani. O primeiro jogo da minha vida mesmo, aquele outro foi na Cassinha, na difusora, sim. Foi em Santo Antônio do Pinhal, porque eu estava na Cacique, como repórter, aí ficava difícil. Eu não quis mais continuar, falei para o Davi, não dá. Aí o Vander Magno, que era repórter, veio e me convidou. Disse, olha, a difusora está precisando de um comentarista, deu problema. Você não toparia? Aí eu já estava mais animado. Tá. Já estava mais animado. Falei, ah, acho que sim, ué, tudo bem. Falou com o Marcelo foi lá no Delfim, conversou comigo, acertou tudo comigo. Só que ele falou, ah, só vou ver com meu pai. Meu pai dele era cliente meu, comprava letras de imobiliária lá no Delfim, em Mirim. E eu só vou falar com ele, mas está praticamente tudo certo. Domingo você já estreia lá e tal. Foi Espírito Santo do Pinhal. Foi Bonani, eu, e não foi nem o cara, o Vander Magno lá que foi. O Dirceu Ortiz. Que nos levou, inclusive. Né, que tem escritório que nos levou. Então, Bonani, o Guido Salles e eu. Lá eu comecei o primeiro jogo da minha vida mesmo como comentarista. Foi lá naquela cidade. Então, aí está, amigos da TV Cidade, um pouco da história do esportista Adilson Barbosa.
e depois comentarista esportivo. Comentarista esportivo, foi bastante tempo e tal. E o catedrático foi o Bonani que inventou. João Batista Bonani, que é, João Batista aí, tá aí, grande. Aprendi muito com ele, aprendi muito com ele, foi um mestre para mim, o Bonani. Tinha todo aquele estilo dele lá, mas era um cara, muitas pessoas às vezes até tiravam sarrinho, mas ele era um cara de alto nível, de alto nível. Bonani, um grande orador, um excelente também no estilo dele, narrador. E nós tivemos uma das melhores equipes, que eu acho que passou pela Difusora também, além daquela, do Rodinha, né, do Márcio Roque, do Romão Pereira e do Fausto. Então nós tivemos a nossa equipe com o Bonani, eu comentando, Bonani narrando, Pedro Luiz Belisque como repórter. Eu levei o Germano também para a Difusora. Germano Drummond, levei para lá. Ele começou lá fazendo até futebol de salão. E então ficou essa equipe. E o Moacir dos Santos, ele participava da equipe, mas ele naquela época, ele trabalhava mais para o Vale Paraibano. Uhum. Ele que era o responsável pelo Vale Paraibano e tal, da cobertura. Fazia as coberturas todas. Então o que acontecia? Quando chegava no jogo... O Leovaldo foi bem depois. Bem depois. E ele ainda trabalhou antes para a cultura e não para a difusora. Depois que assumiu. Mas então, o Moacir, ele era responsável lá pelo Vale Paraibano. E aí ou o Germano ou o Pedro acabavam cedendo meio tempo e ele fazia... Era um tipo de um freelance, vamos dizer. Certo. Mas automaticamente fazia parte da equipe. Tem até uma foto aí, que roda aí pelo Facebook, que está nós quatro, Bonani, eu, o Pedro, o Germano e ele. Está ali. E tá até, foi até o quê? Eu acho que faz uns 5 anos, sei lá. Comecei em 78. 79 o Taubaté foi campeão. É. Foi um pé quente. 79 o Taubaté foi campeão. E foi um dos grandes momentos que a gente viveu com aquela vitória do Taubaté. Foi espetacular. E todos eles hoje estão... Meus grandes amigos. O China mora lá em Minas, vive me passando recado. O Piorra também, que hoje está aqui, que foi também outro cara espetacular. Todo aquele pessoal ficaram grandes amigos meus, todos eles. O técnico, inclusive, né, que faleceu há pouco tempo. O goleiro, que antes era o Alfredo, que veio de São Paulo. Depois o Wagner, que mora lá fora também, está sendo. O Banha. Bom, só para encerrar. Que o time do Taubaté naquela época era o Alfredo, depois o Wagner tomou a titularidade, era o Banha, Butu, o Buzuca e o Cleto. Era ali, primeiro era o Paulão, mas o Paulão teve um problema aqui, foi embora, aí o Pior, que jogava no meio, de meia, voltou como volante, aí ficou Pior, Taino e China. Na ponta era lá o Amauri, Antônio Carlos e Betinho. Esse foi o nosso time espetacular, que foi campeão. Uma das maiores glórias do Taubaté e uma das maiores emoções que nós tivemos. Sem dúvida. Então o Bonani juntou tudo aquilo, inventou o tal de catedrático lá e que acabou ficando. Hoje eu fico feliz de uma coisa. Às vezes eu passo na cidade, o pessoal já me chama de adeus. Ô catedrático! Mas tá, isso é um pouco da nossa história aí. Obrigado pelo convite, porque eu tenho visto também outros passarem por aqui e fico até com um pouquinho de inveja. Mas hoje estamos aqui e tal. Depois você mostra umas fotos para nós aí, tá bom? Foto, é. Eu fico devendo essas fotos, porque não deu tempo. Depois você traz. Obrigado pelo convite e obrigado pela oportunidade de a gente falar um pouco da nossa vida de esportista, que tivemos também tristeza, mas tivemos muitas glórias também. Sim, né? O esporte traz amizades. E parabéns pelo programa. Programa muito bem bolado, bonito, gostoso. Eu participo, eu tenho o programa Transparência aqui também e fazemos parte da TV Cidade. Mas o seu programa é um programa muito gostoso, interessante, e conta as histórias maravilhosas. E de pessoas que às vezes estão aí precisando acontecer e ficar na história, né? Isso. E fica gravado para todo sempre.
E quem sabe no futuro aí tem uma, vai um ter. Museu do, do, vai do ter. Esporte. Vai ter, vai ter. Registro essas vai ter. Participações. Vai ter, vai ter, vai ter, vai ter. Tá bom. Obrigado. Obrigado, hein, Coronel. Um abraço, obrigado pelo convite e desculpe. Não, que é isso.